Galera, correu, eu pensei que tava gravando um vídeo, mas não tava. Tá na equação aqui agora, ó. Ó a pinturona. Pinturona aí, ó. Essa é a famosa pintura. Pega a pintura, pega a pintura. Pega a pintura. Pega a pintura. Pega a fandango, pega a fandango, pega a fandango, pega a fandango. Pega a pintura. Olha a pinturona cavando aí o buraco. Pega a pintura, vigiando o buraco ainda. Tá vigiando, a cachorra tá começando a mostrar serviço. Pega a pintura, pega a pintura, pega vovó, pega vovó, pega vovó. Pega vovó, pega vovó. Aí, aí, pega a pega a pintura, pega, pega. Pega a pintura, pega. Pega a pega a pega a faísca, faísca, faísca. Pega a faísca, pega, amiga, pega. Aqui, ó. Pega a faísca, pega. Pega a faísca. Pega a faísca. Pega ela fresquinha, pega ela fresquinha, pega, pega fresquinha, pega. Pega, Vitor. Dura, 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 vem. Dura, dura.